Sejam muito bem-vindos ao desafio Descubra o Impostor. Eu trouxe aqui 6 pessoas que amam Stardew Valley. Oi, eu sou o Fats e eu juro que eu amo Stardew Valley. Oi, eu sou a Batata e eu amo Stardew Valley. Oi, eu sou a Meduzinha e eu gosto muito de Stardew Valley. Oi, eu sou o Dan e eu sou louco por Stardew Valley. Oi, eu sou a Lari e eu gosto muito de Stardew Valley. Oi, eu sou o Nilo e eu jogo Stardew Valley ao invés de dormir. Mas uma dessas pessoas está mentindo. Se o grupo descobrir qual deles é o mentiroso, eles vencem o jogo. Se o mentiroso sobreviver, ele ganha. Esse é o primeiro episódio da série Descubra o Impostor. Primeira coisa que eu queria perguntar: com quem cada um de vocês casou no jogo? Isso forma caráter. Sim. É verdade. Olha, eu não caso, mas eu gosto com o Krobos. Eu não caso. Entendi. Sensatíssimo, sensatíssimo. Nunca fui uma pessoa muito de pegar com os outros, eu gosto é do Krobos. Uma vez eu casei com a Leia, mas nada muito... Nada muito sério. Eu casei com o Sam porque eu gosto de pessoas rebeldes. Eu casei com o Shane porque eu gosto de pessoas problemáticas, entendeu? Mas depois eu casei com o Sebastian porque eu gosto de emo programador. Porque eu sou programadora também. É isso. Eu já casei uma vez com o Shane também. Eu casei com a Penny porque eu acho ela muito fofa. Mas já casei com todo mundo também, né, gente? Pelo amor. Há quanto tempo que vocês jogam Stardew Valley? Eu jogo Stardew Valley desde 21 de outubro de 2019. Nossa, que específico. Rapaz. Eu comecei a jogar na pandemia porque eu tava ficando louca. Aí eu descobri o joguinho e peguei 200 horas de jogo. E é isso. Ô, cara. Pandemia, eu joguei 1000 horas de prateado e depois em 2022 eu comprei o jogo. É, eu também craquei primeiro, vou ter que admitir aqui, perdão. Ninguém te julga, todo mundo que tá no mesmo barco. Ninguém te julga. Só eu que especificamente comprei o jogo tem pouco tempo. Não, é que eu não comprei, eu ganhei de presente do meu irmão. Ah. É, no começo desse ano. Eu jogo desde a pandemia, porque é um jogo super leve, super tranquilo, e acho que era um tempo muito pesado pra gente. Sim. E acho que trouxe uma leveza tão grande para os jogadores de Stardew. É muito relaxante. Qual a habilidade favorita de vocês? Eu gosto bastante do pescador. Pescar também. Adoro pescar. Quando eu comecei o jogo, até tipo uns 2 meses, eu não sabia pescar, então eu achei que o jogo era muito mais chato do que era, porque eu literalmente não sabia o que era para fazer. Eu só via a exclamação e pronto. Eu não sabia o que era pra fazer, eu não sabia que o jogo tinha pescado. Pensei que a vara de pesca era por decoração, tá ligado? A gente falou sobre save e tal, qual foi o save mais longo de vocês? Há um save que eu joguei com 2 amigos meus, o save tem tipo 112 horas. O meu save mais longo eu lembro claramente que foi o que eu joguei com a minha namorada, que ele tem 69 horas. Gente, eu tenho um save com 27 horas, o meu mais antigo. Oh, meu Deus. Eu tenho um save de 111 horas também. Eu realmente não sei qual é o meu save mais longo. Então. Qual é o personagem favorito de vocês? Willy, com certeza. Pegado. Cara, eu gosto sinto muito como da Marnie. Se eu fosse, eu sinto como se eu fosse ser julgado por isso, mas eu realmente gosto da Leia. Okay. É compreensível. Eu gosto muito da Marnie, mas tem vezes que ela me irrita, porque ela nunca trabalha. Meu personagem tá favorito é o Krobos, porque ele é muito fofo. Qual a opinião de vocês sobre o Pierre? Filho da puta. Vagabundo que não trabalha gosto, na quarta-feira. É. Sim, ele ainda pega crédito pelas nossas plantações, então, né? E é sobre mais e abrir mais cedo. O Pierre é a única pessoa que eu quero dar uma cotovelada na cabeça. Pergunta polêmica. Alguém já fez a rota da Joja? Aqui, nesta sala? Entre nós? Eu já. Eu admito, eu fiz a rota da Joja 2 vezes também. É compreensível. Não, tem motivos plausíveis pra fazer da Joja, mas eu nunca fiz, não. Assim, eu tava pretendendo fazer pra pegar o achievement, né, na Steam, mas... Nah. Pra quê, né? Eu peguei todos os achievements. Até o Rei da Pradaria? Rapaz! Eu perdi tempo demais nesse jogo. Foi uma coisa muito exagerada, ele falou que ter platinado, porque o do Rei da Pradaria sem morrer é o mais difícil. Não me passou muita confiança. Ele tá frequentando o PR pra zerar o Rei da Pradaria, é isso mesmo? Quem é que tinha falado de frequentar o PR pra coisar o Rei da Pradaria? Alguém tinha falado isso? Foi o Gus. Eu achei meio suspeito que a gente tava falando do Rei da Prada, e ele falou, ah, mas a gente tava xingando o Pierre agora há pouco, e aí ficou frequentando ele pra coisar o Rei da Prada, e eu achei meio suspeito, né, porque o joguinho do Rei da Prada é lá no Gus. Mas acabou, o Rei da Pradaria no Gus. Acabou. Perigoso isso. Terminou logo com essa.
Olha, foi um pouco complicado pra mim, porque é minha primeira impressão com eles. Então eu já tive ali que decorar as vozezinhas e os personagenzinhos ao mesmo tempo que fala. Eu votei na Romã, pois eu achei que foi uma pessoa que não sabia muito bem o que comentar e comentou bem pouco. Não apresentou, tipo assim, uma familiaridade pra falar sobre o jogo. Eu votei no Laranjinha, porque o joguinho do Rei da Prada é lá no Gus. Eu votei na Romã, pelo fato de eu ter achado algumas coisinhas inconsistentes no que ele falou. A Batata, ela foi bem simples nas respostas. Eu achei que ela foi um pouco tímida também pra responder algumas coisas. E eu achei que foi ela nessa questão, assim. Eu votei na Banana porque eu tava vendo pra platinar o jogo na Steam, né? E o desafio mais difícil é o do Rei da Pradaria. E aí, depois que eu falei do Rei da Pradaria, ele falou, é verdade, o Rei da Pradaria e tal. Foi por isso que eu votei na Banana. Eu votei na Batata porque eu achei que ia ser engraçado. Eu irei anunciar quem foi o eliminado dessa rodada. E foi um empate entre a Romã e a Batata. Não! Eu! Não. Pois é, complicado, né, velho? Então, pra gente desempatar, eu vou fazer um minuto pra Batata e um minuto pra Romã se defenderem. Gente, eu não sei nem o que falar. Eu só gosto muito de Stardew Valley porque eu acho relaxante, tá ligado? Eu comecei a jogar no começo desse ano, em janeiro, por aí, porque o meu irmão, ele que me apresentou Stardew Valley, e ele me deu de presente na Steam. E aí a gente começou a jogar juntos. Eu achei bem divertido. Aí eu comecei a jogar sozinha. E eu jogo desde então. Eu assisto bastante conteúdo de Stardew Valley. Eu acabo às vezes assistindo mais do que jogando. Porque, né, trabalho. Eu acho só um jogo super relaxante. E eu gosto muito de jogos que são relaxantes. Porque dá pra meio que se afastar um pouco da correria da vida e tal. Vamos lá, eu gosto muito de Stardew Valley, eu jogo desde a pandemia, como eu disse. É um jogo super relaxante, super de família. Eu acho que eu fui super sincero nas respostas, fui super profundo. E creio que, na visão de vocês, eu não sou impostor. Porque eu respondi tudo corretamente, respondi o que eu achava que era certo no jogo. E eu acho que a Batata não foi desse jeito. Eu acho que ela foi um pouco recluída nesse tempo, nessa questão de resposta e tal. E eu acho que, na minha visão, eu conhecia mais as coisas dentro do jogo. A Romã resolveu atacar-me e eu fiquei confusa. Porque, sei lá, do jeito que ele falou, eu fiquei achando que era ele por um momento, sabe? Infelizmente, Romã, todos os 4 votos foram pra você. Então, contra você. Agora, a gente vai fazer, vocês podem pegar aqui no baú, um verde, se vocês acharem que o impostor foi eliminado e que querem encerrar o jogo, ou um vermelho, se vocês acham que o impostor ainda tá aí e querem continuar o jogo. Ok, para as pessoas que gostam, quanto que custa uma semente de pimenta? Nossa. Eu acho que é algo de 40 e 50, mas não é tão caro. Gente, calma aí. Eu jogo porque eu acho divertido, eu não jogo pra decorar as coisas, não. Não, você não tá decorando as coisas, se você realmente se diverte, num ponto de vista neurológico, você é muito mais tendenciado a aprender alguma coisa quando você tá se divertindo do que o contrário. Então, eu assumo que uma pessoa, quando ela está realmente se divertindo, que ela goste do que ela tá fazendo, ela tem uma capacidade de aprender melhor. Faz sentido. Cara, eu só vou lá no PR e torro meu dinheiro inteiro, com semente. Eu só pego, eu não vejo meu dinheiro. Esse é o sentido da minha vida pra jogar. Torrar meu dinheiro. Até eu não preparei. Vocês conseguem dizer pelo menos um item da carteira de vocês? Carteirinha que você entra no deserto. Eu queria fazer uma pergunta pra Banana. Tem um jeito de conseguir uma fruta estrela em um dos festivais. Qual é e como consegue? Pera, por fruta estrela você quer dizer tipo uma carambola, certo? Não, a fruta estrela do jogo. Ah, Star Drop. Ah, você consegue no Festival do Outono. Certo. Aquele. Agora tá me faltando o nome, mas é aquele que você coloca os itens no display. Ok. Mas tem um jeito de conseguir ela, eu queria saber como. Você precisa ter a pontuação máxima, ou a, tipo, dos competidores você tem que ter a melhor pontuação. Não, na verdade, você tem que comprar com pontos do festival. Beleza. Eu falando gosta. Você tem que comprar com os pontos do festival. A melhor forma de você conseguir é no jogo da roleta. Perfeito. Ele respondeu direitinho, ele parece que sabe do jogo, mas é que saber é diferente de gostar também, né? Isso me deixou um pouco confuso. Vocês gostam de Stardew Valley, né? Então, tipo assim, eu assumo que vocês não só joguem o jogo, mas vocês também consumam conteúdo do jogo fora, né? Tem algum criador de conteúdo
específico que vocês gostam? Eu gostava bastante do... quando eu assistia, depois eu parei de assistir. Porque... agora eu praticamente só uso o meu YouTube pra ouvir música. Assistia muito também, mas aí parei porque enjoei do jogo. E aí voltei a assistir, ironicamente, o conteúdo da Wendy. É, eu entrei no... recentemente na comunidade. Gente, mas o... é, tipo assim... ele copia todos os vídeos dele. É, dá pra perceber, assim, que assim, depois eu fui percebendo, mas os vídeos deles são um pouquinho forçados. Não sei se essa parte vai entrar no YouTube, né? Os vídeos do... são, assim, meio forçados, eu concordo. Pergunta pra batata, em que estação você planta batatas? Eu planto batatas é no Spring. Três frutas que o sapo pede na ilha de gengibre. Né? Mais os três vegetais, frutas, os três itens. Essa eu vou ficar te devendo, não lembro. Real, não lembro. Eu acho que eu não cheguei nessa parte ainda não, cara. Eu não cheguei, eu nunca fui na ilha de gengibre. Vocês lembram, mas cobrou o jogo há pouco tempo. Tá. Pera, eu sei essa, mas tá me faltando. Eu nunca fui mesmo, então não sei. Eu sei que ele pedia um melão, um alho e um trigo. Mas tá me faltando o que mais é que ele pedia. Ah, você falou tudo. Ele falou três mesmo, aí. Pêssego, tem uma cutscene em que dois NPCs brigam pra saber se o tomate é uma fruta ou é um vegetal. Você sabe qual de quem fala essa cutscene? Gente, eu não cheguei nessa parte ainda, não. Eu cheguei até o outono. Não, é que assim... cutscene também depende de amizade, né? Então, sim. Não tem como falar tipo, assim. Eu consegui poucas cutscenes até agora. Beleza, ah, deixa eu ver. Nem todas cutscenes dependem de amizade. Olha, a maioria precisa de amizade. Uma observação aqui. Isso é verdade. E acabou o tempo, não vai dar tempo de fazer a observação. Hora da votação. Meu voto foi na Cereja por conta de dela ter dito que ela comprou o jogo faz um... foi no começo do ano, então ela já tá um tempinho já com o jogo em mãos e até agora ela não avançou bastante, ela tá com poucas informações. Eu entendi como um certo desinteresse, então meu voto foi nela. Pra ser honesta, eu meio que fiquei perdida, porque no começo eu achava que era a laranjinha. Mas aí depois, a laranjinha ela falou tão bem, então acho que foi mesmo um momento, um lapso, né? Agora eu não sei mais, não sei o que eu faço da minha vida, entendeu? Então eu votei na Pêssego. Ela meio que responde com ela não chegou nessa parte, ou ela não sabe o que que é, ou ela não sabe. Eu achei meio suspeito. Eu votei na batata. Não sei. Votei na batata. Foi a intuição. Sim. Eu falei da cutscene pro Pêssego, aquela cutscene da Robin. E essa cutscene, cara, dá pra pegar ela no primeiro ano. E aí o Pêssego deu uma engasgada pra responder e aí eu mudei meu voto. Eu acho que o Pêssego é impostor dessa vez. Votei na Pêssego pela sua excruciante falta de experiência no jogo. E uma das regras era ter mais de 50 horas no jogo. Então eu assumo que as pessoas têm um mínimo de experiência o suficiente pra ter chegado nessa cutscene. A maioria votou para o Pêssego. Infelizmente, Pêssego, você está fora do desafio. Muito triste. Pessoal, se vocês querem continuar, se vocês acham que o impostor ainda tá aí, ou se vocês acham que vocês já eliminaram o impostor, peguem o verdinho e levantem. Eu acho que dessa vez a gente conseguiu. É isso? Então todos estão de acordo? É, eu acho também. Eu vou levantar o verdinho se vocês tiverem conseguido. E vou levantar o vermelhinho, se vocês não tiverem conseguido. E... não! Droga! Eu acho que eu sei quem era. Era você! Vocês não conseguiram tirar o impostor. E eu vou pedir pro impostor levantar da cadeira no 3. 1, 2, 3. Eu jogo Stardew Valley, eu tenho 77 horas de Stardew Valley. Eu já joguei bastante, só que eu enjoei do jogo porque eu achei muito repetitivo, entendeu? Mas não é como se eu não tivesse jogado, entendeu? Então acho que deu pra dar um pouco mais disfarçada por aí. Inclusive eu tenho uma revelação incrível, pra quem não sabe, a Batata é minha namorada. E ela estava falando... Ela estava falando sério quando 69 horas. E era comigo, porque eu joguei sozinha. Namorada. Caraca, eu ainda falei zoando, né? Será que eu pensei, né? Será que a namorada é o Andy?
Mas caralho, que plot twist. Top 10 plot... Vou embora. Top 10 plot twist de anime. Como você se sente sabendo que sua namorada vem de meio, Andy? Hein? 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 Sabe quem perdeu nesse jogo? Você. Eu vou embora. Esse vídeo foi inspirado pela série Odd One Out, do canal Jubilee em inglês. Ela é muito boa, se vocês quiserem assistir. E eu também quero agradecer ao servidor Stardew Valley Brasil por ter divulgado a ideia do vídeo e me ajudado a encontrar os 5 jogadores do Stardew para esse desafio. Obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo. Se inscreva no meu canal, é de graça e é legal. Também tem a Twitch, vai lá e desliza o Prime, tem live todo dia, na verdade não.